lá, vamos nós, meu amigo Caio. Vamos lá, meu amigo Thiago. Isla. A bola vai para fora, é lateral. E aí desperdiçou uma cobrança lateral, aí não. William. Hulk. Alexis Sanchez. Olha o cruzamento. Certeza absoluta que não era assim que ele queria cruzar, né? E já é falta. Rapaz, o jogo começou pegado. A barreira andou claramente, o juiz não fez nada. E a bola subiu, subiu, continuou subindo e foi para fora. Perderam a posse de bola. Isla. Fernandes. Passe lá para o outro lado do campo para virar o jogo. Danilo. Kaká. Abriu o jogo na lateral. Fernandinho. Cadê todo mundo? Os companheiros precisam dar opção. Dias. Tá sobrando o ombro para todo lado. Direto pro gol, milagre do goleiro, que linda defesa! É escanteio. Roberto subiu de cabeça e é gol! Tá pintando o replay do gol da seleção para você. Ele se posicionou bem e teve toda a categoria do mundo para enfiar a cabeça na bola depois do escanteio. Bela jogada ensaiada. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Agora ficou bom. A seleção tá ganhando. Gutierrez. Dias. Isla. Cruzou. Isso mesmo, levou vantagem. Vantagem muito bem observada pela arbitragem. Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. Gutierrez. Bola aberta na lateral. Dias. Gutierrez. Troca de passes para tentar envolver o adversário. Que perigo! E vem bola na área, vem mais uma chance para empatar o jogo. Saiu o cabeceio. A cobrança do escanteio até que foi boa, mas a finalização... Ele pegou mal demais na bola, não levou perigo nenhum para o goleiro. Faltou capricho, perderam a bola. Dias. A jogada vai saindo, eles vão tocando a bola.
Veio o chute, saiu por muito pouquinho, valeu a tentativa. Começou a blitz pelo gol de empate, Thiago. Valdívia. Fernandinho. Bola pelo alto e com açúcar para o Hulk. Exagerou na força do passe, a bola foi embora pela lateral. Gutierrez. Isla. Fernandes. Isla. 3 de acréscimo. Fernandes. Dias. Jogou dentro da área. Olha o cruzamento. O primeiro tempo terminou com vantagem apertada, Caioba. O jogo ainda está aberto. Mas o amistoso é a melhor oportunidade que o treinador tem para mexer na equipe. Tira um volante, coloca um meia, não faz sentido ser conservador assim. Ele vai saindo decepcionado ali porque sabe que não jogou absolutamente nada, Caio. Foi uma atuação bem abaixo mesmo, Thiagão. Acontece com todo mundo. Ele não pode se abalar com isso. Começa a etapa final. A seleção brasileira já deu a saída. Pulou e escapou do carrinho. Dias. Danilo. Tem companheiro chegando, é melhor soltar essa bola. Mena. Tenta proteger a bola com o corpo. Mena. Que isso, que linda bola enfiada para o Santos. E a torcida começa a roer unha, todo mundo nervoso. Vem bola na área, vem escanteio por aí. Caio Ribeiro, você gostou desse jogador aí? Acho que ele tá legal, né? Tá jogando bem. O autor do gol que tá dando a vantagem no placar. Vamos ver se ele mantém esse mesmo nível agora no segundo tempo pro jogo ficar um pouquinho mais tranquilo. Apareceu bem o goleiro. Dias. É agora ou nunca. Roberto Firmino. Tem chuveirinho vindo aí. E o cruzamento não deu certo. A bola está nas mãos do goleiro. Sanchez. Saiu o cruzamento. Fernandes. Maravilha de interceptação no meio. Arrancada com a bola. Gutierrez. Fernandinho. Pegou o goleiro, sensacional! E ele tira a bola de cabeça.
Perderam a bola. Mena. Dias. Que isso, que linda bola enfiada para o Santos. Kaká. Leva a bola com a cabeça erguida. Fernandinho. Valdívia. William. 40 do segundo tempo, só um golzinho de vantagem. Alexis Sanchez. O goleirão afasta de soco. Passou muito, muito, muito perto. O jogo seria outro. E é difícil criticar o jogador porque ele não foi mal no lance. Mas esse gol pode sim fazer muita falta no final. Tem cara de substituição no desespero. Caio, vem mais um atacante por aí. É a única chance que ele tem para tentar uma reação, Thiago. O time tem que ir pro tudo ou nada. O time retoma a posse de bola no meio de campo. Teremos um minutinho de tempo adicional. Sanchez. Fernandes. Vai bem o goleiro para encaixar. O juiz já apitou para encerrar este amistoso disputado. A vitória foi apertada, Caio. O que é comum em amistosos entre seleções, Thiago. Dificilmente um time consegue abrir muita vantagem. Resultado dentro do esperado.